É diferente. Agora já tá chovendo. Nossa, não tem nada aqui, vazio. Vou achar onde eu imprimo meu. Minha passagem, eu já volto aqui já. Vou esperar um pouquinho agora. O aeroporto tá extremamente vazio, não tem ninguém. Agora tá chegando algumas pessoas aqui já, ó. Aqui. Mas não tinha ninguém. É estranho porque você entra, você não sabe se tá no lugar certo, porque você não vê nenhuma fila. Você não sabe se o aeroporto tá funcionando, você não sabe nada. Mas, enfim, vou esperar. Eu tô bem adiantado. Agora são 3 da tarde. O gate, o portão, abre daqui 2 horas quase. Tá? É tempo pra caramba. E. Tô com meu. Eu não sei como é que é o nome disso aqui, mas não é o boarding card, não é o. O papelzinho tem que levar lá. Tem que imprimir ele, mas eu tenho que passar na fila de check-in. Por mais que eu já tenha feito o check-in. Uma coisa. Tô indo de Ryanair dessa vez. Primeira vez que eu vou com eles. Espero que eu não morra. brincadeira. A Ryanair agora tá sugerindo as pessoas fazerem check-in online. Pra evitar uma taxa de 55 euros na hora de fazer o check-in. Fisicamente aqui. Eu fiz check-in online, eu acho estranho, mas enfim, fiz. Se for voar de Ryanair, cuidado com isso, faça check-in online. Eles avisam que sempre vai ter essa cobrança de 55 euros por check-in se você não tiver feito online antes. Então, eu imagino que eu não vou pagar nada ali agora, espero que não. Então, enfim, se for de Ryanair, toma cuidado com isso, eu não sabia disso. Recebi um e-mail só notificando sobre isso, já fiz o check-in, tô só esperando agora pra passar ali no. Na desk, no atendimento deles ali pra, enfim, pra fazer o check-in. Eu não entendo isso, não sei porque que pede pra fazer isso. Mas 2 horas, tempinho bom pra esperar. O aeroporto que é bem básico, parece de Londrina um pouco, bem local mesmo. Por mais que é internacional. Mas todos os voos internacionais aqui é mais curto que os voos domésticos do Brasil, então é tranquilo. Esperar, bastante. E depois eu volto aí, eu vou gravando o que der pra gravar. É meio complicado filmar dentro de aeroporto. Não pode, na verdade, algumas coisas. Mas sempre que der eu vou filmando. Como eu disse, eu vou de Ryanair. Eu vou FR520, que eu vou agora. Boeing 737. Nunca vou no 737, vamos ver se é legal. O que eu vou ver se é legal no avião? Vou sentar e vou esperar. Mas enfim. Vamos ver, eu vou mostrando o que der pra mostrar. O tempo tá horrível lá fora. Então, talvez vai ser legal a hora que o avião decolar, que daí dá pra ver o último teto de nuvens, que daí o céu é azul pra cima, né? Não sei se ele vai chegar nessa altura, eu acho que vai. Mas não vai estar de dia ainda, então. Não vai dar pra ver céu, vai estar de noite. Então, vai ver a lua, se der. Meu Deus. Enfim, eu vou esperar aqui, depois eu vou tentar gravar o que der pra gravar. Chegando lá em Veneza, o Juliano vai estar me esperando no aeroporto. É previsto para chegar lá às 22, às 10h30 da noite mais ou menos, do horário de lá, ou às 23, eu não lembro, tem que ver certinho, não decorei os horários. Enfim, o Juliano vai estar lá. O Juliano mora em Belluno, e Belluno de Veneza são 50 minutos, é pertinho, é do lado. Ele mora em Belluno, só que o aeroporto internacional ali é em Veneza, então eu vou chegar em Veneza e vai me levar até na casa dele lá. Vou ficar lá os 2 dias. As 3 noites. As 3 noites eu vou passar lá. É pouquinho tempo, mas foi bem bagunçado agora no final da viagem. Questão de trabalho mesmo, tá sendo meu trabalho. E virou um caos tudo. De repente eu não sabia mais nada. Mas enfim, tô indo pra lá porque é bem, bem baratinho de ir, então. Seria até mancada se eu não fosse. Então tô indo e. Aproveitar mesmo, conhecer um pouco do lugar. Sexta-feira vou tentar dar um rolê ali em Belluno mesmo. A gente vai jogar boliche na sexta-feira. Tô com uma expectativa legal do inglês, porque os amigos dele são todos italianos de lá, então ele fala italiano com o pessoal. Só que o pessoal fala um pouco de inglês também, então ninguém fala português, só ele, mas ele quase não usa mais português lá.
E vou precisar me comunicar em inglês mesmo. Tipo, de coisas. Conversas à toa mesmo, né? De... Enfim. É, então, eu acho que vou ter que falar bastante inglês. É, vai ser bom. Eu acho. Eu preciso de uma experiência assim. Aqui ainda não tive muito disso. É, Bruno e Rodrigo é só português. É, os parentes deles, amigos deles aqui, né? São todos português também. Então, é, o inglês é só com estranhos mesmo e conversa. E conversa bem, bem objetiva mesmo. Só perguntar alguma coisa, pedir alguma coisa. Então, enfim. Mas é. Enfim, tô na expectativa. Vamos ver como é que vai ser pra conversar com o pessoal. E. É isso. Chegar lá bem tarde já, hoje na quinta-feira ainda. Hoje é quinta, chegar lá bem tarde. E domingo, 11h30, tô aqui de volta já. Saí de lá 9 da manhã. Ou 8. Saí 9. É uma hora de diferença, tá? Aqui na Inglaterra agora tá em. É 3 horas de diferença do Brasil, que seria o GMT0. Né? Não tem nenhum time zone aqui. E na Inglaterra é -1. Então, do Brasil pra Inglaterra. Desculpa, da Itália é -1. Então, do Brasil pra Itália são 4 horas de diferença. Do Brasil pra cá são 3 horas. E daqui pra lá é 1 hora. E, enfim, chegar domingo de volta aqui. E contagem final depois pra ir embora. É, sábado que vem, não esse sábado agora, o próximo já é meu voo de volta pro Brasil. Então, tô ansioso. Acho que eu já falei isso já, mas eu tô bem ansioso. É, voltar, resolver as coisas e voltar à rotina e, enfim, bastante coisa que eu não faço faz um bom tempo. E, enfim, essa viagem é só pra dar um oi mesmo. Não dá pra vir pra cá e não fazer uma espécie de tour pela Europa, porque é barato, é bem barato. O problema é só lugar pra ficar mesmo, mas como eu tenho o Juliano que mora lá, então é mais fácil, entende? Assim como eu tinha a Bruna, tenho a Bruna que mora aqui, é, dá pra vir e ficar, entendeu? Então, é, não é o tipo de coisa que eu faria, pegar um Airbnb, pegar um hotel, acaba sendo bem caro, dependendo da quantidade de dias que você for ficar. É, não que não compense, mas, enfim, é uma coisa que eu procuro economizar por enquanto. Mas enfim, vou esperar aqui, depois eu volto aí. É, eu vim pra fila de check-in aqui agora. É, chegou pessoas aqui, não tá mais tão vazio o lugar. E acabou de abrir, fazer o check-in, vou passar ali agora. E ir pra sala de embarque, esperar, passar na... Os scanner, da scanner de mala, dos raio-x. E, enfim. É, passei pelo raio-x. É, sempre dentro dos aeroportos tem essas... Vou contar um pack de... Black Label 44. Sempre aqui dentro tem essas stores. É, o pessoal acaba comprando. Tem coisa de tomar, coisa de beber. E, enfim, um monte de coisa. É, mas deu certo, passei no registro. É, indo pro portão. O portão ainda não abriu, então não sei qual é o portão de embarque, que é o meu ainda. Ok. Essa aqui é a salinha de espera para os portões. Então agora vai ser quase outra hora de espera. Eu tô achando uma coisa, tô achando minhas séries no celular, então passa rapidinho. Vou sentar perto de algum vidro, quero ficar vendo lá fora se der. Senão eu volto pro normal. Eu esperei agora aqui pra portão de embarque. Já abriu, tá abrindo agora na verdade. A mulher acabou de chegar ali. É, passou rápido até. Esperei 3 horas aqui no aeroporto já. Agora são 6h18. É, o portão tá abrindo. Então agora pegar pro avião. Vou gravar. É, tô ansioso. É, tô na fila aqui das pessoas que têm bagagem de mão. Porque a gente embarca primeiro pra poder conseguir arrumar elas. Aí depois vai o pessoal da... Que não tem bagagem, que desse pode só se sentar mesmo. E essa sala de embarque do Aeroporto Internacional de Bournemouth, ou Bournemouth International Airport. É, enfim, vou mostrando aqui agora.
Cheguei, vou passar pela imigração aqui agora, não posso filmar, então até daqui a pouco. É, eu passei pela imigração. O pessoal da imigração sempre dá um susto na gente, é bastante pergunta. É, enfim, pediu pra ver a identificação do Juliano, que é o amigo meu que vai ficar na casa dele. Onde que é a saída desse lugar? Ah, tem várias saídas. É, enfim, pediu pra ver a minha identificação dele, pediu pra ver a passagem de volta que eu tinha, no caso é pra domingo. Fez várias perguntas, ficou fazendo cara ruim um pouco, mas liberou. Eu nem vi que ele bateu carimbou aqui no passaporte, eu ver. Possivelmente só alguns dias, não sei. Mas enfim, vou encontrar o Juliano aqui agora, vou descobrir qual saída que é que eu deveria ir. E eu já volto aqui. Na verdade eu encontrei, é a saída aqui, eu acho. Vamos ver, eu não sei. A história do dia que eu me perdi em... É a história do dia que eu me perdi em Marco Polo, Veneza. Olha a nossa vergonha. E aí, maluco? E aí? Beleza, velho? Bem-vindo. Cheguei, cara. E aí? Tem que eu vou te mostrar o negócio do No Way Home. A entrada. O maluco da imigração ficou meio sei lá, tá ligado? Pediu pra ver a passagem de volta, mostrei. Aí ele perguntou onde que eu ia ficar. Falei, Belluno. Aí ele perguntou com quem, mostrei a sua ideia lá pra ele. Uhum. Ficou olhando, fez uma pergunta que eu não soube responder. Ele perguntou se eu ia alguma coisa ou outra coisa, não entendi as duas palavras que ele usou. Eu falei, I don't know. Ele ficou... Mas você deu meu número pra ele? De telefone não. Só sua ideia, só. Sou eu. Que aí, se eu esqueci seu telefone. Coisa, poderia ligar, entendeu? É, ele não pediu. Poderia ter pedido, não pediu. Esse lugar aqui do filme. Que parte do filme? Na entrada, quando eles vêm pra Veneza e o moleque lá sai correndo numa parte. Que da hora. É, Juliano tá falando que. Do No Way Home, você falou? Acho que é. É, cena do Homem-Aranha, do novo. Como é que é o nome do moleque, do ator lá? Tom Holland. É isso, Tom Holland. É, foi gravado uma cena, esse trecho aqui. Eu vou ter que ver depois, eu não lembro especificamente isso aqui, mas eu vou dar uma olhada. Cara, tá friozinho pra cá, hein? Tá aqui ainda tá gostoso. Belluno, tá pior? Tá um pouquinho mais. Tá fazendo frio. Gelo no chão ainda ou? Ainda não parou. De manhãzinha pra dar corda tá uma casquinha de gelo. Da hora. Buongiorno, Itália. Hoje é sexta-feira. E
frio a caramba. Mas enfim, a gente tá aqui em Belluno, eu tô aqui em Belluno, essa aqui é a casa do Juliano. E, cara, é legal. A região aqui é muito montanhosa, então já dá pra ver umas montanhas aqui. Tem neve ali em cima. A GoPro não é boa pra pegar coisa longe, mas tá branquinho ali, é neve aquilo ali. E as montanhas vai pra tudo. E tem ali também, com neve também. Bem bonito de ver, inclusive. Enfim, o céu tá meio nublado, mas tá bom. Não tá ruim, não. Agora é 9 e pouco da manhã. O Juliano já vai trabalhar bem cedo que ele acorda. E eu vou dar uma volta agora. Vou me arriscar. Sendo a cidade não é longe, é um pouquinho pra lá. Eu trouxe bastante blusa, vou precisar. Eu não vou conseguir mostrar, mas não tá formando gelo nos carros ainda, eu acho. Eu não acordei tão cedo pra saber. Mas é que eu não tô vendo nenhum aqui que dá pra mostrar. Mas bom, enfim, vou dar uma volta. Vou levar as câmeras comigo, vou gravar, tirar foto. E, cara, essa vista daqui é sensacional. Caraca. Mas enfim, eu vou, sendo a cidade aí um pouquinho pra cá, eu vou andar um pouquinho agora. Trouxe bastante blusa, então vai dar pra ir de boa. E eu vou gravando isso e vou mostrando aqui. Eu fui no mercado aqui agora. Tem um Lidl pra cá também. Acho que esses caras devem estar na Europa inteira. E, cara, preciso fazer um comentário aqui. Não dá pra não fazer. Eu tenho usado a Wise. Esses caras aqui. Pra usar dinheiro aqui. E, cara, eu não tô ganhando nada pra falar isso pra eles, obviamente. Mas, mano, simplesmente funciona. É simples. Funciona. Olha o Golden. Na Inglaterra, eu tenho usado Libra com eles. Eles aceitam Pix no Brasil. Eu faço um Pix para uma conta do Brasil deles. E, enfim, o dinheiro entra na conta como um... Eles é um banco multicarteira, na verdade. Então tem uma carteira para real brasileiro, outra carteira para Libra esterlina, que no caso eu estou usando ali na Inglaterra. Agora eu abri outra carteira em euro para usar aqui na Itália. E, cara, é incrível, funciona. E tô falando isso porque acabei de ir no mercado ali agora, usei eles. Eu nem converti dinheiro pra trazer pra cá. Dinheiro em papel mesmo, sabe? Pra Inglaterra eu fiz isso, porque eu fiquei com medo de como é que ia ser. Se eu soubesse, não tinha feito, não. Não precisa fazer. É lógico, se fosse pra passar na imigração, é mais fácil mostrar o dinheiro em papel do que você mostrar o aplicativo do celular, né? Com o saldo. Mas acabei de transferir R$200 pra euro. Quanto que eu paguei pra isso? R$3. Então a tarifa é só isso. Você paga a cotação do dia, do momento, não é do dia, e paga R$3 de tarifa. Isso é a opção mais barata que tem, sem dúvida. Cartão de crédito internacional, esquece. É muito caro, não compensa usar. Dá para usar outras formas. Os bancos fazem esse tipo de transferência de banco para banco, no caso exterior. Também sai muito caro, esquece. E, cara, a Wise funciona. É simples. Para R$200 para euro, pago R$3 de Libra, R$3 de taxa. Enfim, compensa muito. E se fosse converter numa casa de câmbio, eles sempre usam a cotação do dia. Eles tiram uma média, joga para cima, então você paga mais caro. E, enfim, se forem para fora do Brasil algum dia, faça esse cara aqui. Não precisa ter o cartão, tá? Eu pedi o cartão enquanto tava no Brasil, chegou para mim. Mas dá pra você usar pelo aplicativo do Google Pay, pelo via contact deles no celular. Então só pelo celular mesmo você faz tudo, faz na hora, o cadastro lá é simples. Enfim, não dá pra não recomendar. Faz 3 meses, 4 meses, quase 4 meses já, que eu tô usando esse cara aqui. O único lugar que ele não passou foi no McDonald's, lá na Inglaterra. Mas é uma questão de compatibilidade também das maquininhas de cartão. Eu não aceitava esse tipo de pagamento, mas só isso. Comércio pequeno, comércio grande, enfim. Wise. Tô tentando explorar o centro de Belluno aqui agora, mas não vou fazer isso não. Eu vou pra casa comer. Tô com uma pizza embaixo do braço aqui.
É. Uma pizza. Desculpa. E. Pra casa, eu tô com fome. Tomar um café da manhã lá agora. Comprei uns pão, algumas coisas. E o Juliano tá vindo pra casa mais cedo hoje. Ele ia trabalhar até as 2 da tarde, mas ele conseguiu uma permissione lá pra ele sair mais cedo do trabalho. Então ele tá vindo pra casa daqui a pouco já. A gente vai dar um rolê pra cá mesmo, Beluno, aqui hoje. É, tem boliche hoje à noite também. E amanhã é Veneza. Vou passar o dia pra lá. Bastante lugar pra conhecer. E é isso. Cara, 2 dias é pouco. Eu acho que eu me arrependi de ter vindo pouco tempo só. Essas vistas das montanhas que tem pra cá é massa demais. E, enfim, tô indo pra casa agora. Vou comer. Cara, aquilo ali é legal. A GoPro não pega nada, né? Incrível. Coisa longe, assim. Eu tô com outra câmera aqui, mas eu não vou usar. Tirar da mochila agora, não. Porque eu tô com uma pizza embaixo do braço. Enfim. Tarde eu volto aí com mais rolê. Falou.